Começa agora o Jornal André Amorim. O jornal é cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá! Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Vocês, tudo bem? A partir de agora, jornal cheio de notícias até o fim. São 2016 de hoje. Terça-feira, 9 de outubro de 2012. Vamos dar notícias. Listão completo com os vereadores eleitos no estado. E mais, PT é o campeão de votos. Vai sair vigiar médico e ônibus. Na sessão de AB, Arlindo Cruz disse assim: me chamo de globeleiro. E mais, ainda em um dia D, eu adoro comprar parcelado. Você vai saber a respeito do seu tudo. E mais, taxistas vão ganhar um novo código de justiça. As outras notícias de capítulo de você vai saber junto com algumas notícias do site do Chico e com a piadinha do dia, ok? Jornal André Mourinho começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, que já está no ar para você. Compre o Jornal Dia, como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu tô esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidramais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, meu corpo nunca esquece. Hidra Mais, uma experiência inesquecível. Mira isso aqui. Loteria instantânea da Caixa. Agora, com R$1, você pode ganhar smartphones, tablets, notebooks e prêmios de até 70 mil na hora. Até parece mágica. Raspou, achou, ganhou. Loterias Caixa. Pra sorte, todo mundo é igual. Piadinha. Joãozinho e o verbo nadar. Na aula de português, a professora pede para a classe conjugar um a um os verbos que ela desce. Foi todo mundo. Joãozinho foi o último. Aí ela fala: Joãozinho, conjugue o verbo nadar. Aí o Joãozinho diz gritando: eu nado, tu nadas, ele nada. Aí a professora falou: Joãozinho, mais baixo. Aí ele continuou a gritar e falando assim: eu mergulho, tu mergulhas, ele mergulha. Oh, meu pai. As notícias, por favor. E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Eleições 2012. PT é o campeão de votos. O partido foi o que mais recebeu votos para prefeitos, 17,2 milhões. Foi seguido pelo PMDB, 16,7 milhões, e pelo PSDB, 13,9 milhões. O PMDB elegeu mais candidatos, mas recuou em relação a 2008, diante do avanço, principalmente de PT e PSB. A votação do DEM despencou. PMDB domina o Rio e já parte para a campanha de pezão ao governo. Justiça ainda pode mudar resultados das eleições no interior do estado. Veja os vereadores que venceram em áreas pacificadas e de milícia no Rio dentro do Jornal Dia. Eduardo Paes vai vigiar médico e ônibus.
Paz levou Cabral e Pezão ao Palácio do Planalto para beijar a mão de Dilma e pedir recurso para o Rio à presidenta. O prefeito reeleito dedicou seu primeiro dia aos agradecimentos à presidenta Dilma Rousseff em Brasília e ao ex-presidente Lula em São Paulo. Ele começou o expediente às 15 para as 7 da manhã e, antes de viajar, anunciou medidas para combater as faltas dos médicos e fiscalizar a regularidade nas linhas de ônibus no Rio. Detalhes entre as páginas 3 e 21 no seu Jornal o Dia, na sessão Eleições 2012. Todas essas notícias aqui de eleições. E mais, entre as páginas 10 e 12 do Dia, listão completa com os vereadores eleitos no Estado. Confira nas páginas 10, 11 e 12. Como fica a nova composição das câmaras das 92 cidades do Rio? Opa! Meu pai! Na página 23 da sessão Rio de Janeiro, o julgamento de Bruno pelo sumiço de Lisa será em 19 de novembro. Detalhes na página 23 da sessão Rio de Janeiro. Nas páginas 30 e 31 da sessão Economia, Banco do Brasil reduz tarifas e força outros bancos a baixar taxas. Na página 38, na sessão Ataque, presidenta do Flamengo, Patrícia Morim, fica abalada com derrota nas urnas. Taxistas vão ganhar um novo código de disciplina. A prefeitura vai mudar as regras criadas em 1970. Uma das principais queixas é a cobrança indevida. Detalhes na página 22 do Dia. Na sessão de AD, Arlindo Cruz disse assim: me chamam de Globelezo. Figura que não sai dos programas de TV, Arlindo Cruz lança o DVD Batuques do Meu Lugar. Detalhes na página 44 do Dia. Ainda na sessão de AD, eu adoro comprar parcelado. Coluna de Léo Dias faz um ano e entrevista o Loucura, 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 Luciano Huck. Apresentador diz que adora dividir sem juros. Detalhes nas páginas 54 e 55 do seu Jornal Dia. E agora, as notícias do site O Fuxico. Muito bem, e a última... Não. Danny DeVito se separa da mulher após 30 anos de casado. O ator é casado com a atriz Rhea Perlman. O casal de atores Danny DeVito e Rhea Perlman decidiu se separar após 30 anos de casamento. Segundo informações do site TMZ, os dois confirmaram a separação, mas não revelaram os motivos que os levaram a tomar tal decisão. DeVito e Perlman se conheceram em 1970 em uma peça de teatro intitulada The Shrinking Bride. De acordo com o site, antes de decidirem se casar, no ano de 1982, os dois chegaram a morar juntos durante 11 anos. Eles têm 3 filhos juntos. Lady Gaga vomita várias vezes no palco em Barcelona. Mesmo passando mal, a cantora não parou de dançar e cantar. Parece que Lady Gaga teve o mesmo mau súbito que acometeu Justin Bieber no final de setembro. A popstar foi pega vomitando no palco durante seu show em Palau São Jordi, em Barcelona, na Espanha, no último sábado, dia 6. O incidente aconteceu quando Gaga cantava The Edge of Glory. We go to the edge of glory. We go to the edge of glory. A cantora descia uma escada, mas ao perceber que o pior ia acontecer, ela se virou de costas para o público e vomitando. Ou melhor, ela se virou de costas para o público vomitando. E então continuou a dançar e cantar. Gaga vomitou outras 2 vezes sem interromper a apresentação. Pelo Twitter, a popstar comentou a calorosa recepção que teve no país. Nunca esquecerei esta noite em Barcelona. Elaia. Aliás, falar em Palau São Jordi foi uma das cenas, Palau São Jordi foi um dos lugares, né, que recebeu os Jogos Olímpicos de Barcelona há 20 anos, né, em 1992. Justin Bieber para de comer carne e vira vegetariano. O cantor também teria eliminado de sua dieta também leite e peixes. Segundo a revista americana Star, agora que se transformou em vegetariano, Justin Bieber está obcecado com o tema e se converteu em um vegetariano viciado. De acordo com o tabloide, por causa da insistência de seu mentor Usher,
O jovem cantor está desistindo da carne, leite e peixes, mas sua dieta tem sido um desastre. Uma fonte disse à revista que após cortar essas comidas, o humor de Bieber ficou insuportável. Ele está mais irritado. Daqui a pouco todos vão começar a pedir que ele coma carne, acrescentou a fonte, que disse também que após comer um pedacinho de carne recentemente em um restaurante de Los Angeles, Bieber realmente cuspiu tudo, ali mesmo na mesa. Ele fez um grande show e começou a cuspir tudo e fazer barulho, diz uma testemunha. Até mesmo a namorada Selena Gomez ficou irritada com o novo estilo de vida do cantor. Inicialmente foi Gomez quem o encorajou nessa iniciativa saudável. Mas agora ela acha que ser vegetariano transformou o Justin em um idiota, comenta a fonte. Só um instantinho. É o meu despertador, né, que eu costumo acordar mais ou menos nessa hora, 5h25, 5h30, por aí, né? Bom, da manhã, né? É, pra eu ir ao trabalho, lá em São Cristóvão. Outra notícia aqui. Esquisito, eu? Rupert Everett toma injeção de sangue no rosto para ficar bonito. A terapia promete milagres no tratamento das rugas. Cada louco com a sua mania, e as estrelas de Hollywood parecem ser experts em manias e excentricidades. Em recente entrevista para a revista Glamour UK, Rupert Everett, de 53 anos, fez uma revelação curiosa sobre seu empenho para manter seu rostinho sempre jovem. Encantado com os novos tratamentos estéticos para prevenir rugas, ele se submete a uma terapia com injeções de sangue no rosto e garante que o tratamento é excelente para retardar os sinais de envelhecimento. Rupert admite que a pressão sobre as estrelas de Hollywood para manter a aparência jovem é muito grande e diz ser um homem aberto para experimentar procedimentos e produtos diferentes. Eu já tentei de tudo. Agora a melhor coisa agora é injetar sangue de volta para seu rosto, confirmou. A verdade é que o ator britânico sempre foi obcecado com sua aparência e dedica boa parte do seu tempo a escolher seu figurino e aos regimes de beleza. Meu problema é que eu sempre tive de ser mais bonito. A vaidade é o oposto de pensar que você é lindo. Vaidade é pensar que você é horrível, quando na verdade você é bonito. Olhando para trás, eu sempre me esforcei muito para ser fabuloso, completou. Muito bem, e a última do jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Ex-integrante do Pânico está preso por roubar bebida em padaria. Zino está no cadeião de Pinheiros, em São Paulo. Muita gente se pergunta por onde anda o Zino, aquela figura do Pânico que enalteceu o Corinthians, seu então jogador Ronaldo Fenômeno. Pois o programa Balanço Geral São Paulo, da Record, exibido nesta segunda-feira, dia 8, mostrou uma... quer dizer, ontem, né? Mostrou uma matéria de Aldo Luiz com o ex-ator do Pânico, Marcos da Silva Herédia, o Zino, que está preso há 2 meses no cadeião de Pinheiros, zona oeste de São Paulo, por roubar bebidas alcoólicas numa padaria. O rapaz do bairro Chupita, zona leste paulista, ficou conhecido por participar do programa de humor, na época exibido pela Rede TV, mas após se envolveu com drogas e confusões e acabou sendo tirado da atração. Ele ficou conhecido pelo jeitão ingênuo e pelo bordão Ronaldo, brilha muito no Corinthians. Sendo que tem problemas psicológicos, ganhou uma fama repentina, mas sumiu em circulação desde 2010, isso após ilustrar as páginas policiais com suas encrencas. Quando estava no Pânico, Zina ganhou uma casa toda mobiliada, mas a irmã dele, Cléo, contou que ele vendeu tudo que tinha dentro para comprar drogas e a casa está vazia. O apresentador Geraldo Luiz entrevistou Zina no Cadeões e em seu programa disse que irá ajudá-lo com um advogado para que ele saia da prisão e ganhe tratamento em um hospital psiquiátrico. Na entrevista, Zina se justificou sobre o incidente na padaria, dizendo que ficou nervoso ao ser destratado e disse: "Eu não mereço estar aqui. Aqui é para ladrão e estuprador. Sou trabalhador." Cleonice, irmã de Zina, diz por telefone que ele precisa de medicação por ser portador de esquizofrenia. Ele é doente e precisa de tratamento. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Mourinho fica por aqui. Um super beijo e até amanhã. Fui! Yeah.